Hallelujah. Blessed be the name of Jesus today. Hallelujah. How many can say praise the Lord? Quanto pode dizer louvado seja o Senhor? I can feel the presence. I'm translating myself. That's as far as I can go. Isso é tudo que eu posso fazer. Eu acho mais. Hallelujah. Praise the Lord. Let me try to make sure that my brain is working properly. Vou tentar entender e ver se meu cérebro está funcionando corretamente. We are bilingual. I am an American. Praise the Lord. Bilingue. Eu sou bilingue. E eu sou americana. I am an American and also an Argentinian. So Argentinian American. Eu sou americana, mas também sou argentina. Então eu sou argentina americana. I have been living, my husband and I and our daughters in the U.S. for already, I believe, since 1995. Eu, meu marido e nossas filhas temos vivido nos Estados Unidos desde 1995. We served the Lord back in Argentina, even when we were already dating, and I met him in a church. Nós servimos ao Senhor desde que nós estávamos na Argentina e eu conheci ele lá. And the Lord called us when we were both still dating before we got married. O Senhor nos chamou enquanto nós ainda estávamos namorando antes de nós nos casarmos. To come to the United States or to go to the United States. Para ir aos Estados Unidos. And that's how our work for the Lord. We were working for the Lord before, and we continue to work for the Lord after in the U.S. Então nós começamos a trabalhar com o Senhor antes e agora depois nós também trabalhamos nos Estados Unidos. We basically lived in the same areas where Pastor Hildo, we probably crossed each other in roads. Nós basicamente trabalhamos na mesma área onde Pastor Hildo também trabalha. In New England. Nova Inglaterra. We went through all of New England, visiting churches and preaching and Marcelo singing and so forth. Nós visitamos todos esses lugares na New England, Nova Inglaterra. Sim, toda Nova Inglaterra pregando e louvando o Senhor também. And the Lord has been really good to us. E o Senhor tem sido muito bom para nós. When we got to the United States, we had $35 in our pocket. Quando nós chegamos nos Estados Unidos, nós tínhamos $34 no nosso bolso. Our daughter, she was 2 years old. Nossa filha tinha 2 anos. She had one doll that we brought to the airport. Não, ela tinha apenas uma boneca que eles trouxeram para o aeroporto. And I had to tell her, you gotta leave the doll is too big. E eu tive que falar para ela, você tem que deixar a boneca é muito grande. And you have to give it away to your cousin. So, going to the US, no toys. E você tem que deixar aqui, você vai para os Estados Unidos sem brinquedo. When we arrived to the US, the people, the church. Quando nós chegamos nos Estados Unidos, as pessoas na igreja. They donated for my daughter a multitude of different toys for her. Eles tinham e deram para nossa filha muitos, muitos bonecos, brinquedos diferentes. Yeah, that is just something very small, but we left everything. Isso é uma coisa muito pequena, mas nós tivemos que deixar tudo. We are not rich. Nós não somos ricos. We will never be rich. Nós nunca seremos ricos. I believe that a true servant of the Lord Jesus Christ who preaches the gospel of Jesus Christ. Eu acredito que fiel pregador da palavra de Deus que acredita em Deus will never get rich.
nunca vai ficar rico. In the financial sense. In financially. No modo financeiro. But we are extremely rich in the Word of God and the Holy Spirit. Mas nós somos extremamente ricos na palavra de Deus e no Espírito Santo. The Lord has been very patient with us. O Senhor tem sido muito paciente conosco. I was 23, Marcelo was 25. Eu tinha 23 anos e Marcelo 25. When we moved to the US. Quando nós nos mudamos para os Estados Unidos. Very naive, muito inocente. Muito inocente. Muito inocente. Muito. Ignorantes também. Muito ignorantes. Agora eu sou um pouco menos ignorante, mas ainda ignorante. Eu acho que ela não precisa de tradução. Não preciso, preciso de você. Eu fico mais tranquila que você está aqui. Oh, praise the Lord. Glória a Deus. So when we got there, we didn't have our citizenship or our permanent residence. You had? We não éramos cidadãos. Não tínhamos nos Estados Unidos. Quando eles chegaram aos Estados Unidos, eles não tinham a cidadania, não tinham o green card, não tinham a papelada. A church then petitioned us to get our papers in order. Então, uma igreja nos ajudou a enviar os papéis para conseguir manter tudo em ordem. We never were illegal in the country. Nós nunca estivemos de uma maneira ilegal naquele país. That was the glory of God and the mercy of God. Praise Isso. the Lord. Graças a Deus por causa disso. I began really ministering unto the Lord through the children ministry. Ela ministrava especialmente para as crianças. That is my ministry. Esse é o ministério dela. That's why everywhere I go, I just look for kids and young people. É por isso que cada lugar que eu vou, eu olho por crianças e por jovens. I love young people. I love children and I love the young people. Eu amo crianças e eu amo jovens. Amo pessoas jovens. Many people they said that the children and the young people are the church of tomorrow. Muitas pessoas dizem que as crianças e os jovens são a igreja de amanhã. I don't think it's right. Eu não acho que isso está certo. I believe that the children and the young people are the church of today. Eu acredito que crianças e jovens são as igrejas de hoje. Eu sinto a presença do Senhor dizendo isto. Amém. Um pequeno testemunho dos jovens e das crianças, dos meninos em nossa igreja. We pastor a church, and we have been pastoring a church. It's called Cape Coral Christian Center. Centro Cristão de Cape Coral. Esse é o nome da igreja que pastoramos por 12 anos. Agora você vai falar agora. Você vai falar isso. And the Lord spoke to me, and I want to say something that I believe the Holy Spirit is allowing me to say it. E Deus falou alguma coisa com ela, e ela acredita que o Espírito Santo está permitindo ela dizer isso. And I say that because I've never done it before. E eu digo isso porque eu jamais falei isso antes. But that is going to be later. Now what I want to say is about the children. The Lord spoke to me about that the children ministry, that the revival in our church was going to begin with the children and the young people. O Senhor falou comigo que o avivamento da nossa igreja vai começar através das crianças e dos jovens. And that's exactly what happened. E isso é exatamente o que está acontecendo. I began to preach for many years on the baptism with the Holy Spirit. Eu comecei a pregar durante muitos anos sobre o batismo do Espírito Santo. And the little ones, 4, 5 years old.
E os pequenos, to receive the baptism with the Holy Spirit. E os pequenos, 4, 5 anos, começaram a receber o batismo do Espírito Santo. Even today, e até mesmo hoje, the young people prophesy, the young people, they have gifts of the Spirit. Os jovens profetizam, os jovens têm dom do Espírito Santo. And I am not talking about crazy stuff. I'm talking about the real thing. E eu não estou falando sobre coisas malucas, eu estou falando sobre coisas reais. I'm not talking about everybody prophesying all at the same time. No. Eu não estou falando de todo mundo profetizando ao mesmo tempo. Não. I see the young people coming to the altar weeping. Eu vejo pessoas jovens, crianças vindo até o altar chorando. If you look at the services in our church, the 5-year-old, they come and they kneel in the altar and they weep. E se você vem à nossa igreja, você vai ver crianças de 5 anos chegando até o altar e chorando. And that means because even the 5-year-old, the hearts of a 5-year-old are already hardened. Unbelievable. E isso acontece porque até mesmo o coração de crianças de 5 anos estão endurecidos. Já estão endurecidos. I don't know here, eu não sei, but that's what I see over there. Mas isso é o que eu vejo lá. I finished every year we have a kids camp. Todos os anos no final do ano nós temos um acampamento para crianças. And I had to resolve situations in kids of 4 and 5 year old. E eu tenho que resolver situações em crianças de 4 e 5 anos. Lying, mentira. Fights, brigando. Threats, ameaças, ameaças. In all kinds of things, 5 year old. Hearts hardened. Com crianças de 5 anos, corações endurecidos. 5-year-old, they need the gospel of Jesus Christ. As crianças de 5 anos, elas precisam do evangelho de Jesus Cristo. And I need to tell you that every church here represented, do not forget the children ministry. E eu preciso que cada igreja aqui representada não se esqueça do ministério infantil. And also the young people. E também o ministério dos jovens. Praise the Lord. But I would like to go a little back in the story, and I would like to tell you a story. I never told the story. E eu gostaria de voltar um pouco no tempo e contar uma história. Eu nunca contei essa história. I never told the story because my family knows the story and my church knows the story. Eu nunca contei essa história porque a minha família sabe essa história e a minha igreja sabe a história. And I never told the story in any country or place where I have been. Eu nunca contei essa história em nenhuma outra igreja ou país onde eu estive. I hope that you're planning to be here for a little while. Eu espero que você esteja planejando ficar aqui por algum tempo. It's been about 12 years ago. Há mais ou menos 12 anos atrás. I started looking and seeking the face of the Lord. Eu comecei a buscar a face do Senhor. O rosto e a face do Senhor. Desperation. I'm talking about real, true desperation. Eu estou falando de um verdadeiro estado de desespero. I have been bombarded by all kinds of false teachings. Eu vinha sendo bombardeada por todo tipo de falso ensino. When I started in the Lord, I began with the true and the doctrine of Christ. Quando eu comecei com a caminhada com o Senhor, eu estava aprendendo o evangelho e a verdade de Cristo. But as the year passed by, mas com os anos passando, I began to take a little bit of all kinds of things that I heard and thought that were right. Com os anos se passando, eu comecei a pegar pequenas porções das coisas que eu estava aprendendo. I didn't see victory in my heart. I didn't have victory. Eu não tinha vitória no meu coração. Sin was controlling my heart and my life. O pecado estava controlando o meu coração e a minha vida. Do you understand that? Você entende isso?
Eu achava que estava falando de uma igreja já glorificada. And loving the Lord. I am talking about a Christian. E eu estou falando de uma cristã que that loves the Lord, que ama o Senhor with all his heart, all her heart, com todo o seu coração. Trying to do everything that I knew. Estava tentando fazer tudo que eu sabia. Trying to please the Lord. Estava tentando agradar ao Senhor. I really wanted to please my Savior. Eu realmente queria agradar o meu Salvador. But I couldn't do it. Mas eu não podia. I was serving the Lord. Eu estava servindo ao Senhor. Ministry was everything to me. Estava, o ministério era tudo para mim. And the Lord begins to speak into my heart. E o Senhor começou a falar ao meu coração. And the Lord told me. E o Senhor me disse. Are you willing? Você está pronta, preparada? Are you willing to leave everything and start from zero? Você está preparada para deixar tudo e começar do zero? And I said, yes, Lord, I am. E eu disse, sim, Senhor, eu estou. And the Lord said to me, in 1 year, I will teach you more than everything that you learned in all of your previous years. E o Senhor me disse, em 1 ano, eu vou te ensinar mais do que você aprendeu em todos os anos anteriores. And the Lord was faithful. E o Senhor foi fiel. Ministry takes humility. Ministério nos leva à humilhação. The humility is before you do the work. A humilhação ou humildade é antes de você fazer o trabalho. While you are doing the work. Enquanto você está fazendo o trabalho. And after everything is done. E depois que tudo está terminado. Oh, praise the Lord. And I sense that. I can feel that. E eu posso sentir isso. There has to be meekness or humility before. Tem que ter a humildade antes. During. Durante. And after. E depois. Aleluia. The Lord can do absolutely nothing with us without humility. The Holy Spirit will do nothing. O Senhor não pode fazer nada sem a nossa humildade. O Espírito Santo não vai fazer nada. Absolutely nothing. He told me is true. I believe it. And I believe it because it's in the Word of God. E eu acredito que isso é verdade porque Ele me disse. E é o que diz a Palavra de Deus. If you think that by coming here that merits something, se você acha que vir aqui é algum tipo de mérito, it doesn't. Não é. Somente fé no Senhor Jesus Cristo e a sua obra. Seeking the face of the Lord over and over, buscando a face do Senhor vez após outra, and believing all kinds of different movements, e vivendo em meio a todos os tipos de movimento, the mystic movement, dos movimentos místicos, or the gospel that is you know, the light gospel, ou do evangelho simples, or any other gospel that is out there, ou qualquer outro tipo de evangelho que está sendo pregado por aí. The Lord, he tells me something else. O Senhor me disse algo mais. And he said, prepare yourself much in my word. Prepare você mesma muito mais na minha palavra. Because in my word,
Porque na minha palavra, you will find your defense. Você vai encontrar a sua defesa. En español me dijo así: prepárate mucho en mi palabra, porque esa será tu defensa. ¿Se comprendió eso? Esa fueron exactamente las palabras. Then I said, how, Lord? How? Where do I begin? And that is the heart of many people, many Christians. Lord, I want to know more of your word, but how? E eu perguntei, como, Senhor? Como? Por onde que eu começo? E essa é a pergunta de muitas pessoas. I was looking and I was watching some Christian programs. Eu estava assistindo alguns programas cristãos. And I see Jimmy Swagger. E eu vi Jimmy Swagger. Swagger. I said, wow. I knew of him and I heard him back in Argentina. Eu sabia a respeito dele e eu ouvi ele ainda quando estava na Argentina. In the 80s. Nos anos 80. My mom, she watched it and we watched the telecast. A minha mãe assistia e nós assistíamos. Sim, a programação. Ah, a programação. Um ponto para mim. Meio ponto para ele. And I said, because when we first moved in 1995, I remember watching the telecast. E a primeira vez que nós nos mudamos em 95, eu me lembro de assistir a programação. But then the telecast was over. Mas a programação tinha acabado. I don't know what happened. Eu não Whatever sei o que happened. Aconteceu. But 12 years ago, I look and I see him back on TV. E 12 anos atrás eu olhei e eu vi na televisão. I remember because he was 70 years old. Eu me lembro porque ele tinha 70 anos. And I said, "Oh no, I got it. It's too late." E eu pensei, "Não, é muito tarde." But praise the Lord, he's still alive. Mas glória a Deus, ele continua vivo. And I began to watch the program, the story, you don't know the story. You don't know the story. E eu comecei a assistir o programa. E o Hugo não sabe a história. Não sabe a história. It was half an hour. The program was called The Message of the Cross. O programa era de 30 minutos e era sobre a mensagem da cruz. And that program I began to switch and I watched and he was teaching from Romans chapter 7. E eu comecei a assistir e mudei o canal e ele estava pregando em Romanos 12. 7. Romans chapter 7 verses 9, 10 and 11. I found the answer. Ele estava falando nos versículos, capítulo 7, nos versículos 9, 10 e 11, e eu encontrei a resposta. That afternoon, naquela tarde, I was supposed to meet a dear sister. Eu deveria ir encontrar com uma querida irmã that was struggling. Que estava passando por dificuldades. She was fasting and praying and going to church and fasting and praying and going to church and studying the Bible. Ela estava jejuando, orando, indo para a igreja, jejuando, orando, indo para a igreja, estudando a Bíblia. But she had so many struggles with sin and depression. Mas ela tinha muitos problemas, muitas dificuldades com pecado, com depressão. And I asked the Lord, Lord, I have to meet this dear lady today. E eu falei, Senhor, eu vou encontrar essa minha querida irmã hoje. And I know what she's going through. E eu sei por o que ela está passando. And I have to tell her something that is going to help her. E eu tenho que dizer alguma coisa para ela que vai ajudá-la. I cannot throw her more or push her more into works. Eu não posso forçá-la ainda mais. Mais obras.
com obras, com mais obras. It has to be something else that she can be set free. Tem que ser algo mais onde ela possa se sentir livre. But I don't know the answer. Mas eu não sei a resposta. Many times pastors they receive people to talk to and they don't know really what to tell them. Muitas vezes pastores recebem pessoas e eles precisam dar resposta, mas eles não sabem o que dizer. They tell him what they know. Eles falam aquilo que eles sabem. They do the best that they can. Eles fazem o melhor que eles podem. And they tell him things like you need to fast more. E eles falam coisas como você precisa jejuar mais. You need to be faithful to the services. Você precisa ser fiel e vir aos cultos. You need to read more. Você precisa ler mais. You need to pray more. Você precisa orar mais. In fact, you need to do more. Você precisa fazer mais. And the people say, I'm already doing it. E as pessoas dizem, eu já estou fazendo isso. But still I have the problem. Mas eu continuo tendo. Still sin is besetting me. E o pecado continua sobre mim. I don't see the victory in my heart and in my life. Eu não vejo a vitória no meu coração e na minha vida. Then we realize that we need to tell them. I say, Lord, I need to tell her something that is going to help her. Então eu entendo que eu preciso dizer alguma coisa que vai ajudar a ela. And evangelist Jimmy Swaggart was teaching on Romans chapter 7, verses 9, 10, 11. E Jimmy estava ensinando em Romanos 7, versos 9, 10 e 11. And this is what he said. E foi isso que ele disse. Romans 7 and 9. Assim que eu, em algum tempo, vivia sem a lei, mas vindo o mandamento, o pecado reviveu e eu morri. I found the answer. Eu encontrei a resposta. I said, everything that she's doing, those activities, that discipline is right. Tudo isso que ela está fazendo, essa disciplina, está correta? Nothing wrong. Não tem nada errado. We must pray. Nós devemos orar. We must read the Bible. Nós devemos ler a Bíblia. Go to church. Ir à igreja. Evangelize. Evangelizar. But the problem is when we place our faith in the doing of those things. Mas o problema é quando nós colocamos a nossa fé em fazer essas coisas. And when we place our faith, our dependence, our trust in those activities, e quando nós colocamos a nossa fé, a nossa crença nesse tipo de atividade, even though those activities are right, mesmo que essas atividades sejam corretas, and every true Christian would do them, e todo cristão verdadeiro vai fazer essas atividades, but we are taking away our faith from Christ and the cross. Mas nós estamos tirando a nossa fé de Cristo e da cruz. We don't realize that we cannot have our faith in two things at the same time. Nós não acreditamos, não nos damos conta que nós não temos a nossa fé em duas coisas diferentes. We think that we can have faith in Jesus and in me. Nós acreditamos que podemos ter fé em Jesus e em mim. We are not thinking that we are trusting ourselves. We don't. Nós não pensamos que nós estamos acreditando em nós mesmos. We think that we're trusting the Lord all the time. Nós acreditamos que nós estamos acreditando em Deus o tempo todo. How do I know then? Como eu sei então? That my faith, que a minha fé, is not in Christ. Não está em Cristo. And what Christ has done for me at the cross. E naquilo que Cristo fez por mim na cruz. Only, apenas, and all the time, e o tempo todo. How do I know that it's not there? Como eu sei que não está lá? Do you want to know? Você quer saber? Simple. É simples. You don't see. You need to be true to yourself. Você precisa ser verdadeiro para você mesmo. You do not experience. You do not see. Você não real victory.
Você não vê, você não experimenta a vitória verdadeira. When I am talking about victory, I am talking about victory over the world. Quando eu falo de vitória, eu falo vitória sobre o mundo. Victory over Satan, sobre Satanás. And victory over sin, e vitória sobre o pecado. Again, de novo. If you do not place your faith solely, completely, exclusively, se você não coloca sua fé exclusivamente e absolutamente in Jesus Christ, em Jesus Cristo, and what Christ has done for you on the cross, e no que Cristo fez por você na cruz, the shed blood of the Lamb, o sangue derramado do Cordeiro, in some way, e coloca em outro lugar, somehow, de alguma maneira, your life will be controlled, a sua vida vai ser controlada, or can get to be controlled, ou pode ser controlada, by sin, por pecado, by the Satan, the powers of darkness, pelos poderes das trevas, and the world, e o mundo. Do you realize how simple it is? Você vê o quão simples é? The simplicity of the gospel of Jesus Christ. A simplicidade do evangelho de Jesus Cristo. When I go to meet the lady and I tell her all of these things, and then she really was helped. She was setting the alarm clock. Quando eu fui encontrar essa amiga, she set the alarm clock to wake up in the morning. Ela colocou o alarme para acordar de manhã. At 5 a.m. Às 5 da manhã. To pray for 1 hour. Para orar por 1 hora. It's good. Isso é bom. It's good. But then she felt, well, I am doing it and I've been doing it for a while. Eu vim fazendo isso por algum tempo. But I don't